Olá, boa noite. O Redação TVE está no ar. E hoje a gente começa com uma boa dose de otimismo, porque vamos falar sobre o desenvolvimento de vacinas contra o coronavírus. O Rio Grande do Sul vai participar da terceira fase da testagem de uma vacina promissora contra a Covid. As doses chegaram aqui ao Brasil nesta semana e tem aplicação prevista para começar lá no início de agosto. Aqui no estado, o estudo vai ser coordenado pelo Centro de Pesquisa Clínica do Hospital São Lucas da PUC, e quem nos traz mais detalhes sobre essa parceria é o chefe do Serviço de Infectologia do hospital, Dr. Fabiano Ramos. Doutor, essa vacina chinesa, ela tem conseguido bons resultados? Boa noite. Boa noite a todos. Os primeiros resultados foram bastante promissores, né? Um percentual de mais de 90% das pessoas que receberam a segunda dose da vacina ficaram com anticorpos protetores após essa segunda dose. Então, isso são resultados bastante esperançosos para todo mundo. Qual a importância da participação do Brasil nessa pesquisa? O que a gente ganha também com isso? Olha, o Brasil tem sido, né, o país do momento em relação à pandemia. A gente está com a circulação do vírus mais tardia em relação aos outros países, né? E com certeza é um campo bastante fértil agora para o desenvolvimento de vacinas, especialmente, né? Mas não só de vacinas, como outras medicações para tratamento também da Covid-19. A gente está agora na terceira fase, né? Em que consiste essa fase? Quais foram as duas primeiras e o que vai ser feito a partir de agora? Essa fase que, pelo que eu entendi, é fase final, né, doutor? Isso, as fases da pesquisa clínica, né, consistem na fase pré-clínica, onde os estudos são feitos geralmente em animais ou laboratório, a fase 1 e 2, que consiste na avaliação de efeitos colaterais e de ação das medicações e das vacinas também, e agora a fase 3, onde realmente a gente coloca em prática os resultados que foram inicialmente apresentados nas fases iniciais, né? Então, a gente vai ter só nessa vacina do Instituto Butantan, mais de 9 mil pessoas aí como voluntários nessa fase 3, que é a fase antes dessa medicação ou dessas vacinas chegarem para a população. E quem é que pode participar desse estudo aqui em Porto Alegre, por exemplo? Como é que faz para se inscrever? E quem existe algum pré-requisito aí para fazer parte da pesquisa? Bom, serão 800 voluntários, né, nessa fase da pesquisa, 850 voluntários aqui em Porto Alegre, e são profissionais da área de saúde, especialmente profissionais que estão na linha de frente aí atendendo pacientes com Covid-19. Para ter os resultados mais rápido, né, a gente também precisa atender a população que mais está se expondo nesse momento, né? Então, nesse momento vai ser profissionais da área da saúde com exposição à Covid-19. Se tudo correr bem, qual é a expectativa de chegada dessa vacina ao mercado? A gente espera que, até pelo que o Instituto Butantan tem comentado, que esses primeiros dados eles possam ser avaliados até dezembro desse ano. Se sabe que existe um contrato com a Sinovac, a empresa que desenvolveu a vacina, onde a Sinovac vai produzir 60 milhões de doses ao longo desses últimos meses do ano, para que a população possa receber o quanto antes a vacina, depois que ela for aprovada pela Anvisa e os outros órgãos competentes aí de aprovação da vacina. Essa não é a única vacina, essa vacina de origem chinesa, não é a única que está sendo testada e com processo bastante adiantado já, né, doutor? A outra, que também apresentou resultados promissores, é a de Oxford. Quais seriam as principais diferenças? Existe algum tipo de competição ou está todo mundo aí para somar nesses esforços contra a pandemia?
Não, nesse momento, né, são 19 vacinas, aproximadamente, em estudos clínicos já. E essas duas vacinas são as vacinas que estão mais à frente, né? As duas têm mostrado muito bons resultados nas fases iniciais. E, ao contrário do que se pensa, né, em relação à competição, nesse momento existe uma cooperação muito grande entre os dois grupos de pesquisa, né? Tanto o grupo da Unifesp, que tem testado a vacina de Oxford, em conjunto com o Instituto Butantan, que iniciou agora o teste da Coronavac, né? Esses grupos têm se associado para desenvolver o mais rápido possível essas vacinas e para que a população tenha essas vacinas também o mais rápido possível. Já se sabe, doutor, se existe alguma reação adversa mais comum dessas vacinas e se tem um prazo de validade à proteção ou se ela permanece pela vida toda? Quais são as indicações até agora? Nas fases iniciais, os efeitos adversos foram muito pequenos, né? Parecidos talvez com o que a gente costuma ver na vacina de influenza, tá? E o quanto ela vai proteger, por quanto tempo, tudo isso a gente vai avaliar no desenvolvimento do estudo, né? Então a gente sabe que essa proteção, pelo menos a curto prazo, ela é uma proteção grande. Mas também a gente quer avaliar essa proteção com o passar do tempo. Isso não quer dizer que a vacina não possa vir para a população antes do final do estudo, né? A ideia é que esse acompanhamento dos voluntários que se inserirem na pesquisa, ele seja por pelo menos um ano. Tá certo, doutor Fabiano Ramos, muito obrigada pela sua participação aqui no Redação TVE e sucesso com os testes dessa vacina contra a Covid. Boa noite. Muito obrigado, boa noite. E o ministro interino da Saúde, Eduardo Pazuello, esteve hoje aqui no estado para tratar de ações de enfrentamento à Covid-19. Em reunião técnica com o governador Eduardo Leite, o ministro interino da Saúde confirmou o envio de mais de 100 aparelhos respiradores ao estado. Durante o encontro, o governo reforçou as demandas da saúde para o ministério. Também foi confirmado para as próximas semanas o envio de um equipamento que deve ampliar a capacidade de testagem RT-PCR do Laboratório Central do Estado, o LACEN. Conforme Eduardo Leite, o reforço vai aumentar de cerca de 400 para quase 1.000 o número de testes diários de Covid no Rio Grande do Sul. E o governador Eduardo Leite vai se reunir com a Federação das Associações dos Municípios do Rio Grande do Sul, a FAMURS, para tratar do modelo de distanciamento controlado aqui no estado. A expectativa é de que a entidade possa atuar junto aos municípios para buscar um consenso sobre a aplicação dos protocolos definidos pelo Piratini. Na 11ª rodada do mapa que define as bandeiras, foram analisados 59 recursos ao resultado preliminar. Nas outras rodadas, também houve recursos, a maioria de regiões e municípios que ficaram na bandeira vermelha e teriam mais restrições para a manutenção de comércio e serviços. Em transmissão ao vivo, nessa segunda-feira, Leite afirmou que deve dar mais autonomia aos municípios, especialmente aqueles que possuem níveis de contaminação e ocupação hospitalar mais baixos do que de suas regiões. O compartilhamento dessa apresentação. E vamos agora a um balanço do coronavírus no estado, com os dados mais recentes divulgados pela Secretaria Estadual da Saúde. De ontem para hoje, o Rio Grande do Sul registrou 2.438 novos casos de coronavírus, elevando para 49.840 o total de confirmações. Já o número de mortes relacionadas à Covid-19 subiu para 1.349, foram 64 contabilizadas apenas nas últimas 24 horas.
A taxa geral de ocupação de leitos de UTI está em 77,4%. E se você quiser saber mais detalhes sobre a ocupação hospitalar aí na sua região e as bandeiras do distanciamento controlado em vigor, vale lembrar que um importante serviço de mensagens da Defesa Civil, antes usado apenas para alertas meteorológicos, agora também está servindo para enviar informações sobre o coronavírus. Para se cadastrar, tem esse número aí, basta informar o CEP e mandar uma mensagem de texto para o 40199 que aparece na tela. E você gosta de viola? Pois depois do intervalo tem dica de show sem sair de casa. E também um novo normal que tem muito espaço para o consumo consciente, como em brechós. A gente já volta. Redação TVE está de volta para contar que no mundo dos negócios, a necessidade de isolamento social fez muitas empresas aderirem ao home office durante a pandemia. E o resultado dessa experiência está animando muitos empresários. É, parece que o home office está vindo mesmo para ficar, como você confere na reportagem. Durante a pandemia, o home office deixou de ser uma alternativa para se tornar o modelo de trabalho mais viável para a maioria dos negócios. Foi assim nessa empresa de aparelhos auditivos, que agora fica quase vazia. A maior parte dos colaboradores trabalha em casa e os resultados surpreenderam. Nós estamos tendo uma produção maior em termos de produtividade mesmo, de aproveitamento das oportunidades que a gente tem. E, obviamente, isso também trazendo um aprendizado para todos. A gente se deu conta que muitas funções a gente pode transformar em home office permanente, para que as pessoas tenham mais qualidade de vida mesmo. Não é um caso isolado. Pesquisas feitas por uma revista de economia apontam que pelo menos 40% das empresas brasileiras que passaram a trabalhar com home office durante a pandemia agora pretendem abrir vagas definitivas nessa modalidade. Alguns empresários também planejam reduzir o espaço físico dos escritórios ou expandir os negócios oferecendo vagas de trabalho em casa. Pode ser assim no escritório jurídico do Rafael. Tem uma forma de trabalho híbrida, né? Então, um escritório com alguns colaboradores e um grupo de colaboradores que trabalha em casa. E com isso, podendo aumentar o número de colaboradores sem necessariamente aumentar a estrutura física do escritório. Em resumo, uma experiência muito positiva. Penso que vai mudar drasticamente o mercado imobiliário, né? Porque as empresas vão repensar as suas estruturas, vão repensar aqueles colaboradores que precisam estar no ambiente de trabalho, né? E que não precisarão mais se deslocar 40 minutos de ida, 40 minutos de volta, às vezes uma hora e meia, duas horas perdidas de trânsito que podem ser usados para qualidade de vida. Yuri trabalha na criação de jogos virtuais. Cita como principais vantagens do home office o fato de gastar menos com alimentação e deslocamento para o trabalho, mas confessa que sente falta do convívio com os colegas. No meu caso particularmente, onde eu desempenho uma função onde é bem necessário ter ali contato com as pessoas de forma ativa no dia a dia, você não ter a possibilidade de ir até a mesa de alguém, bater um papo rápido ali, resolver alguma dúvida, isso passa por um certo treinamento, né, para a gente conseguir fazer isso de uma forma que seja bem natural. É, tá todo mundo se adaptando a esse novo normal. Há quem comemore o fato de poder ficar mais perto da família. Já outros reclamam da dificuldade para se concentrar no ambiente doméstico. Fugir das distrações para manter a produtividade em dia é fundamental. Mas também é preciso cuidado para não cair na armadilha de trabalhar demais. Equilíbrio é o desafio. Enquanto isso, por que não aproveitar o que o home office tem de melhor?
desafios que a pandemia nos trouxe, para mim, como professora, trouxe alguns benefícios, como o fato de poder acompanhar o desenvolvimento do meu filho Valentim, que tem apenas 10 meses, poder ver de perto as descobertas dele dia a dia. E o cenário ajuda. Depois de trocar Porto Alegre por uma temporada na beira da praia em Santa Catarina, Renata aproveita para curtir a família e também a natureza. É isso aí, cada um aproveitando da melhor maneira possível essas experiências novas trazidas pela pandemia. E se mudou a maneira como a gente trabalha, também mudaram as relações de comércio. Tem muito brechó que está se voltando agora para a vida online. Alguns, na verdade, já até nasceram na internet, mas estão ampliando este foco de atuação. Estilo, economia e sustentabilidade são a sua marca. E é o que mostra agora a repórter Paty Salvadori. Pode chegar freguesa, que num clique elas te atendem. No foco dos brechós online de Porto Alegre e da região metropolitana, o consumo consciente. Alterações no perfil do consumidor e da situação econômica consolidam o negócio pela plataforma das redes sociais. Está fomentando o empreendedorismo feminino, né? Porque é uma atividade muito feminina, muito ligada. Muitas mulheres são donas de brechós. Muitas mulheres encontraram no brechó uma oportunidade de gerar renda, de trabalhar, enfim, de sustentar a família. Então, enfim, comprar no brechó só vantagem. Pela arara virtual, dá para garimpar peças bem autênticas que têm uma história e logo vão ganhar outra. Apesar de ser literalmente o mundo que nos separa, é uma relação muito próxima, é uma relação de muito afeto entre vendedor e consumidor. E as nossas peças, elas vêm de bazares beneficentes, ou seja, essa renda, ela é revertida em causas sociais. Então, essas pessoas dependem desse dinheiro. E eu acho muito legal o consumidor fazer parte disso. Quando ele compra de um brechó online, ele está fazendo... Porque o brechó, ele é naturalmente sustentável, né? Então, ele nasce com um propósito. E também é um segmento que, apesar de agora ele estar com uma grande força... perto das lojas de departamento ou perto do grande, da grande moda, né, dos grandes players mundiais, das lojas de departamento fast fashion, o brechó ele fica pequeno, né? Então, os pequenos têm que se unir, né? O que eu tenho notado é que as pessoas estão buscando peças confortáveis para esse momento, né? Então, e é isso que eu tenho tentado oferecer, peças bonitas, confortáveis, que... façam as pessoas se sentirem bem dentro das suas casas e, ao mesmo tempo, peças que, quando passar todo esse momento, a gente possa também usar na rua. Comprar menos e comprar de pequenos empreendimentos já são pauta na moda. Roupa de segunda mão passada por uma curadoria cuidadosa é tendência e encontro de um novo mercado num mundo em crise. E fazer as pessoas repensarem a sua forma de consumir moda, já que essa é uma das indústrias que mais polui e geram resíduos no meio ambiente. Em tempos que se fala tanto em sustentabilidade, em reutilizar, em reciclar, por que não trazer esses conceitos também para o que a gente veste? Afinal, o mundo já está cheio de roupa. Nós acreditamos que consumir em brechó não é apenas tu comprar mais uma peça de roupa, mas é tu dar uma segunda chance para uma peça que já existia, muitas vezes única, e que passa por todos os nossos processos de curadoria, que envolve muito carinho, muito afeto, muita dedicação, para que as pessoas, quando recebam essas peças, também possam sentir isso. Então, consumir em brechó não é... também só consumir essas peças, mas é tu consumir uma ideia, é tu consumir aquilo que tu acredita, aquilo que tu apoia. Então a gente acredita numa moda mais consciente, justa, sustentável e acessível. E chegou a hora das informações do tempo. A quarta-feira promete ser mais um dia de verão em pleno inverno, com muito sol e calor. Veja a previsão no mapa. Amanhã o tempo continua firme em todo o estado. Um sistema de alta pressão impede o avanço de frentes frias pelo sul do Brasil e garante mais um dia de sol com poucas nuvens e temperaturas em alta. No oeste, na região da campanha, a nebulosidade aumenta, mas sem previsão de chuva.
Em Porto Alegre, a temperatura fica entre 14 e 27 graus. Já em Santa Maria, no centro, a mínima será de 18 e a máxima chega aos 28. E em Bagé, na campanha, os termômetros variam entre 19 e 26 graus. E apesar desse período de isolamento social, a agenda não para. E quem nos traz as dicas dessa semana é o apresentador do Radar, Messias Gonzalez. De volta às dicas culturais aqui no Redação TVE, confere aí as da semana. O Ponto de Cultura Biguá está promovendo diversas oficinas gratuitas no canal do YouTube, Espaço Livre Biguá Ponto de Cultura. Te liga lá que tá para começar um curso novo de edição de vídeo. Outros estão em andamento, mas dá para pegar o bonde andando. Tem oficina de teatro do oprimido, de teatro de rua e uma de danças circulares. E para essa aí rola uma aula virtual pelo Zoom no domingo às 3 da tarde. Inscrições em Espaço Livre Biguá @gmail.com, sem cedilha. Participa! Né, diretamente com esses atores, com essas pessoas, né? Outra dica especial é o Restinga Falante, hashtag Papo Reto, live no Insta do meu bruxo, ator, radialista e educador social André Saroba, que vem trocando ideia direto com todo o povo do meio cultural daqui de fora do estado. Nesta terça, ele vai entrevistar o também comunicador Márcio Figueira, fundador da TV Restinga, quarta a cantora, atriz e diva Glau Barros, quinta-feira a atriz e educadora paulista Lilian Teles, na sexta é a vez da Janaína Pelizó, atriz e também educadora, e por aí vai, só gente bacana, todos os dias no Restinga Falante, hashtag Papo Reto com Saroba, sempre às 6 da tarde, não perde, hein? E o grupo Chão de Areia faz uma live daqui a pouquinho, é às 7h30 da noite, no seu canal do YouTube, para comemorar o aniversário de 18 anos de atividades. Eles são conhecidos pelo trabalho de resgate da música litorânea e também da viola aqui no sul do Brasil. E a gente encerra o programa de hoje com uma música deles, é o Roda de Mate, onde o grupo celebra a paz ao lado dos seus amigos, tem aí uma roda de chimarrão virtual. A seguir você fica com as notícias nacionais do Repórter Brasil e em seguida tem as aulas do pré-ENEM, preparação para o Exame Nacional do Ensino Médio. Uma boa noite para você. Nós voltamos amanhã às 6h30 da tarde. Até lá, se cuida. Tá faltando calor de uma roda de mate pra dar mais sentido ao mundo virtual. A gente se encontra numa tela tão fria, sorvendo o sabor de uma rede social. Nos falta o brilho do olho no olho, saber que está certo ou errado talvez, amigo no toque das mãos, falar e ouvir cada um na sua vez. Imagine se o planeta fosse um só rincão, onde todos se encontrassem pra falar de paz, numa prosa que nos leve a encontrar a aqueça a igualdade em cada um de nós. Tradição e amizade vão de mão em mão, pro futuro da vida na roda do mate. Gestos e olhares, as palavras renascem e assim se abraçam pra realidade. É tanta vida pra compartilhar.
partilhar. Na roda de mate se vive a igualdade. Imagine se o planeta fosse um só rincão, onde todos se encontrassem pra falar de paz. Numa prosa que nos leve a encontrar a luz, que aqueça a igualdade em cada um de nós. Tradição e amizade vão de mão